Como fazer vídeos sem falar nada. No Google e digita isso aqui. Após isso, você vai entrar nesse primeiro site aqui, que é o site da Microsoft. Nesse site você vai poder fazer os seus vídeos aí e narrar com a voz do Google, né? Na verdade é a voz da Microsoft, totalmente natural. Só você colar teu texto aqui e aqui você tem as vozes aqui em português Brasil da Francisca, Antônio e Daniel. É só você clicar aqui em reproduzir. Substitua este texto por qualquer outro A ferramenta em si não tem como de gravar por aqui, você vai ter que usar um aplicativo para gravar externo. Então curta e siga para mais dicas. Aprenda a ganhar dinheiro no YouTube, sem aparecer, sem Google Ads. Link na descrição desse vídeo ou no primeiro comentário.